Vamos abrir a Bíblia em Isaías, capítulo 6. Isaías, capítulo 6. Eu sei que provavelmente aqui todo mundo já ouviu pelo menos uma mensagem nesse capítulo de Isaías. Eu quero dar uma misturada aqui hoje, porque nessas duas ou três últimas semanas, Deus tem falado comigo bastante, de uma forma bem diferente. E eu gosto de me preparar, eu gosto de preparar um sermão que eu acho que vem do céu para nós. Mas nessas duas últimas semanas parece que Deus me fala tanto em diferentes coisas, em diferentes aspectos, e eu tenho tentado montar aqui na minha cabeça, na estrutura do meu cérebro aqui, uma linha de pensamento, e muitas vezes eu não consigo transmitir para o papel, para eu chegar aqui e dar uma coisa organizada para a igreja. Mas eu quero que você saiba que a palavra é de Deus. E Deus tem falado comigo e eu quero transmitir para você da maneira que Deus tem falado comigo. Eu tenho diversas anotações de ontem para hoje, diversas. E talvez você vai ter que prestar um pouquinho mais de atenção do que costumeiramente você presta. Mas eu quero que você saia daqui abençoado hoje, porque a palavra é a mesma palavra, é a palavra de Deus. Amém? Vamos ler um pouquinho dessa palavra aqui no capítulo 6. No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi ao Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e o seu séquito enchia o templo. Os serafins estavam acima dele, cada um tinha 6 asas. Com 2 cobriam seus rostos, com 2 cobriam seus pés, e com 2 voavam. E clamavam uns para os outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. E os umbrais das portas se moveram com a voz do que clamava, e a casa se encheu de fumo. Então disse eu: ai de mim que vou perecendo, porque eu sou um homem de lábios impuros, e habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. Mas um dos serafins voou para mim, trazendo na sua mão uma brasa viva, que tirara do altar com uma tenaz. E com ela tocou a minha boca e disse: eis que isto tocou os teus lábios, e a tua iniquidade foi tirada, e purificado o teu pecado. Depois disto ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei? E quem há de ir por nós? Então disse eu: eis-me aqui, envia-me a mim. Então disse ele: vai e dize a este povo: ouvis de fato e não entendeis, e vedes em verdade, mas não percebeis. Engorda o coração deste povo e endurece-lhe os ouvidos e fecha-lhe os olhos. Não venha ele a ver com os seus olhos e a ouvir com os seus ouvidos e a entender com o seu coração e a converter-te e a ser sarado. Então disse eu: até quando, Senhor? E respondeu: até que se assolem as cidades e fiquem sem habitantes, e nas casas não fique morador, e a terra seja assolada de todo. E o Senhor afaste dela os homens, e no meio da terra seja grande o desamparo. Mas se ainda a 10ª parte dela ficar, tornará a ser pastada, como carvalho e como azinheira, que depois de se desfolharem, ainda fiquem firmes, assim a santa semente será a firmeza dela. Amém? Nós sempre ouvimos palavras relacionadas a esse capítulo, mais precisamente do versículo 1 até o versículo 9, porque é uma palavra missionária, porque é uma palavra de encontro com Deus, porque é uma palavra onde nós podemos ver Deus falando com o seu servo Isaías. Só vou te dar um pouco de contexto histórico para que você entenda. Isaías profetizou num tempo em que o povo era cativo.
um tempo em que o povo havia endurecido tanto seu coração, que se você ler o capítulo 1 é de dar arrepios. Quando você começa a ler o capítulo 1 de Isaías, ele diz assim no versículo 3: o boi conhece o seu possuidor e o jumento a manjedoura do seu dono, mas Israel não tem conhecimento, o meu povo não entende. Isaías começa o seu ministério profetizando a um povo que havia endurecido o seu coração de tal forma que Deus diz assim: olha, o animal conhece a voz do seu dono, a ovelha conhece o caminho para o seu curral, para o seu aprisco, mas esse povo, o povo de Israel, não entendeu nada. Tudo que foi falado, tudo que é falado, parece que existe um tapume nos seus ouvidos. Eles não conseguem entender o que eu falo. Eles não conseguem ver o que eu estou falando. Quando você continua um pouquinho mais abaixo, lá no versículo 6, ele diz: desde a planta do pé até a cabeça, não há nele coisa sã, senão feridas, inchaços e chagas podres, não espremidas, nem ligadas, nem nenhuma delas amolecida com óleo. Deus está falando de um povo que, apesar de ferido, apesar de estar ser o povo chamado dele, o povo de Deus, estava cheio de chagas, cheio de manchas, cheio de feridas purulentas, porque ele fala aqui de um povo que tem feridas que não foram exprimidas, para sair aquele pus, para sair aquela coisa ruim, para depois cicatrizar. Não foram ligadas, não foram atadas, não foram amolecidas com óleo, porque naquela época se amolecia com óleo da unção essas feridas, para que elas tirassem aquela casca e nascesse uma casca nova para a pele nascer. Esse povo estava todo ferido, todo machucado, cheio de feridas, cheio de chagas, cheio de impureza, e ainda assim não ouvia a voz do Senhor. Quer um pouquinho mais? Vai no versículo 16 do capítulo 1. Lavai-vos, purificai-vos, tirai a maldade dos vossos atos de diante dos meus olhos. Cessei de fazer o mal, aprendei a fazer o bem, praticai o que é reto, ajudai o oprimido, fazei justiça ao órfão, tratai da causa das viúvas. Olha aqui, irmãos, Deus está falando isso aqui, não é porque o povo estava fazendo, é porque o povo não estava fazendo, é porque o povo não estava cumprindo aquilo que Deus havia ordenado desde o princípio. Tiago fala que o verdadeiro evangelho é cuidar do órfão, da viúva, do pobre, do necessitado. O capítulo 13 de Hebreus, onde nós lemos hoje, se você abrir no primeiro versículo em diante, ele vai falar assim: olha, vocês precisam fazer isso, fazer aquilo, falando o que é servir a Deus de verdade. Deus chama atenção aqui através do profeta Isaías no capítulo 1, dizendo: vocês não estão fazendo o que foram chamados para fazer. Ele diz: se vocês fizerem isso, versículo 18, vinde então e argui-me, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam vermelhos como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão brancos como a branca lã. Olha, eu preguei aqui algum tempo atrás sobre arrependimento, preguei sobre vencer o desânimo, preguei sobre... eu tenho pregado mensagens aqui sobre se o meu povo, que se chama pelo meu nome... Domingo passado falei novamente sobre essa palavra, falei que Deus nos deu poder para pisar serpentes e escorpiões. Mas deixa eu te dizer uma coisa.
Eu quero mais uma vez aqui usar da autoridade pastoral que Deus me deu e não quero aqui confrontar você somente, mas quero me colocar também e ser confrontado por Deus. A palavra de Deus diz que se o povo que se chama pelo seu nome se arrepender e orar e buscar e deixar os seus maus caminhos, então ele ouvirá. Aí eu venho aqui para Isaías e vejo Deus falando assim: olha, vocês não estão fazendo nada do que eu mandei, mas se vocês fizerem, então vocês podem vir, podem conversar comigo, porque não importa o quão vermelho, o quão preto, o quão escuro seja o seu pecado, eu quero torná-los como a branca lã. Eu quero perdoar os seus pecados. Eu quero nada. Irmãos, não existe nada que Deus queira mais do que limpar a sua nação, do que limpar o seu povo, do que transformar, lavar, purificar. Foi por isso que Deus amou o mundo de tal maneira. Deus não amou um mundo limpo, Deus amou um mundo sujo. E ele sempre quis manter e estabelecer um contato com o ser humano, dizendo assim: olha, vocês estão sujos, sim. Vocês estão impuros, sim. Mas eu tenho poder para perdoá-los, se vocês fizerem o que é certo. Eu já disse aqui hoje, o que é que o vosso Deus requer de ti, ó Israel, senão que obedeça a ele, senão que se arrependa, senão que obedeça. Deus não exige muito de nós, ele só exige a obediência. É como um pai e uma mãe exigem de um filho. É como um pai e uma mãe quer que um filho faça, obedeça. Mas, um pouquinho adiante, no versículo 19 do capítulo 1, ele disse assim: se quiserdes e ouvirdes, comerei bem desta terra. Mas se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorados à espada, porque a boca do Senhor o disse. Versículo 21, como se fez prostituta a cidade fiel, ela que estava cheia de retidão, a justiça habitava nela, mas agora homicidas. A tua prata se tornou em escórias, o teu vinho se misturou com água, os teus príncipes são rebeldes e companheiros de ladrões, cada um deles ama as peitas e corre após salários, não fazem justiça ao órfão e não chega perante eles a causa das viúvas. Isso aqui parece uma história de horror, porque isso aqui foi aproximadamente 700 anos antes de Cristo, e parece que eu estou vivendo isso hoje. Se vocês me obedecerem, vocês comerão o melhor dessa terra. Se vocês não obedecerem, se forem rebeldes, sereis devorados à espada, porque a boca do Senhor o disse. Parece que eu estou vendo isso acontecer. Você já ligou a televisão essa semana? Já viram aquele povo cortando cabeça de crente com a espada? Parece que eu estou vendo essa imagem. Porque eles pecaram? Não. Porque a igreja do Senhor deixou de fazer o que era para ser feito. Eu ouço a voz de Deus dizendo: se o meu povo só me obedecer, eu mudo a situação de tudo. Se o meu povo só ouvir o que eu tenho para dizer e seguir, eu mudo tudo, vocês vão comer o melhor dessa terra. Mas parece que a gente ouve parcialmente. Isso aqui, irmãos, você pode pegar Isaías inteiro e você vai ver a mesma coisa se repetindo. Abre lá em Isaías 43 um pouquinho, nós vamos chegar já de volta em Isaías 6, mas abre Isaías 43 um pouquinho, só para você ver as promessas que Deus tem para Israel.
No começo do capítulo, Deus começa falando quem ele é e o que ele fez por aquele povo. Mas quando eu chego no capítulo, no versículo 8 do capítulo 43, eu me arrepio de novo. Porque ele diz assim: trazei o povo cego que tem olhos, e os surdos que têm ouvidos. Ele estava falando de quem? Do povo dele. Ele está dizendo assim: olha, eu chamei um povo que, a despeito de ter olhos, não vê, e a despeito de ter ouvidos, é surdo e não entende nada do que eu falo. Quando eu leio Jeremias, que é contemporâneo, que profetizou mais ou menos na mesma época que Isaías, no capítulo 2 de Jeremias, quando no 1 ele chama Jeremias, no 2 ele diz: olha, você vai profetizar o que eu te mandar, e Jeremias começa a profetizar, mas Deus chama Jeremias e fala assim: Jeremias, eu quero que você ponha aí no papel, expresse a dor do meu coração com relação a esse povo. Jeremias, eu lembro de um Israel que, quando estava no deserto, eles clamavam por água. Eu mandava Moisés ferir a rocha e saía a água. Eu lembro de um Israel que, quando eles clamavam de fome, eu mandava comida, eu mandava carne, eu mandava o que eles precisavam e alimentava eles. Eu lembro de um Israel que, quando estava no deserto, eles choraram por estar no deserto. Eu mandei a minha coluna de fumaça de dia para protegê-los do sol, e de noite coluna de fogo para protegê-los do frio. Eu lembro desse Israel, Jeremias. Eu lembro de um Israel que, quando todas as vezes que eles reclamaram por falta de água, eu fiz jorrar água, eu fiz brotar da fonte, mesmo de onde não existia. Aí você vai lá para o versículo 13 do capítulo 2, ele diz assim: mas o meu povo fez duas maldades. A mim me deixaram o manancial de águas vivas, e cavaram para si cisternas rotas que não retém a água. O povo de Deus fez duas maldades. Deixaram a Deus, a despeito de estarem dentro das igrejas, e cavaram para si cisternas rotas que não retém as bênçãos de Deus. Isaías profetizou, e profetizou, e profetizou, até o capítulo 6. Capítulo 6, nós lemos aqui hoje, ele tem um encontro com Deus. E talvez hoje eu fale um pouquinho da ação do Espírito Santo. Porque Isaías era profeta. Isaías era de uma linhagem real. Ele era profeta de Deus. E naquela época, somente três classes de pessoas recebiam o Espírito Santo, ou eram cheios pelo Espírito Santo em determinadas ocasiões. Eram os reis, que lideravam o povo, os sacerdotes, que tinha a difícil tarefa de ouvir o povo e levar as coisas do povo para Deus, e os profetas, que tinha a mais difícil tarefa de ouvir Deus e falar com o povo. Nós estamos aqui no capítulo 6, um homem que profetizou durante 5 capítulos, mas quando ele chega no 6, parece que as coisas mudam um pouco para ele. Ele vê o Senhor, ele entrou na presença de Deus, e ele viu Deus. Ele viu Deus assentado sobre um alto e sublime trono. E ele diz que aquela visão perturbou-lhe demais, porque ele viu serafins. Ele não teve boca para falar nada, ele não teve boca para discutir nada, para qualquer coisa.
Porque quando ele viu os serafins adorando a Deus, e é tão bom quando nós entramos na presença de Deus e reconhecemos a sua grandeza, reconhecemos quem ele é na nossa vida. Quando Isaías viu que ele estava na presença de Deus, ele levou um choque, assim como Pedro levou lá em Cafarnaum quando encontrou Jesus. Isaías viu Deus e disse: ai de mim que vou perecendo, porque eu sou homem de lábios impuros, e eu habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o rei. Quando nós reconhecemos a grandeza de Deus, nós passamos a ver o quão pequenos e o quão pecadores nós somos. Pedro está com Jesus no barco. Jesus falou assim para eles: vocês pescaram? Pescamos, Senhor, a noite inteira. Vamos de novo para o mar, vamos lançar as redes. Jesus, eu não quero discutir com o Senhor, mas eu já pesquei a noite inteira, não pegamos nada. Ele disse assim: tem problema, lança a rede. Olha, Senhor, sob a tua palavra eu vou lançar a rede. Eu sei que o Senhor não tem nada a ver com pesca, o Senhor é carpinteiro, mas eu vou lançar a rede, por respeito. E ele lança a rede. E ele começa a pegar tanto peixe que as redes iam se rompendo. E colocou tanto peixe no barco que o barco ia afundando, teve que chamar outros barcos. E aí, quando eles enchem os barcos de peixe, parece que caiu a ficha de Pedro, né? Eu não sei se vocês conhecem essa expressão, que antigamente os telefones eram de ficha. Então, só começava a contar quando caía a ficha. Aqui ainda tem de moeda, né? Mas no Brasil era tudo de ficha. Então a gente fala: caiu a ficha agora. E parece que caiu o entendimento nele, e ele percebeu uma coisa. E quando ele percebeu na presença de quem ele estava, ele se afasta de Jesus, se prostra e diz: Senhor, afasta-te de mim, porque eu sou pecador. Ele entendeu que não era um carpinteiro falando com ele. Ele entendeu que era o Criador dos céus e da terra, que domina sobre todas as coisas, que estava lá no barco. Deixa eu abrir um parênteses aqui. No barco da sua vida, quem é que está no comando? No barco da sua vida, quem é que está no comando? Na direção da sua vida, será que você já reconheceu quem você é e quem ele é? Isaías reconheceu aqui. Ele disse: pronto, agora eu morro. Traduzindo para o português, claro: morri. Vou morrer agora, porque eu sou um homem pecador, meus lábios são impuros. Ele não era profeta, irmãos. Tem umas coisas estranhas na Bíblia, né? Que a gente não presta atenção. O sujeito era profeta, mas de vez em quando saía alguma coisinha que não era boa, né? Porque ele reconheceu isso na presença de Deus. Talvez na presença dos homens, no púlpito, né? Pregando, gravata bonita, uma aparência bonita. Na frente de todo mundo a gente é o que todo mundo quer que a gente seja, né? E por trás, quando você está pregando lá a madeira e bate o martelo no dedo, o que você fala? É verdade, irmãos. Nós somos aquilo que nós somos diante de Deus, não diante dos homens. Eu já falei aqui que Deus te vê, não é com a gravata, não é com o terno, não é com o vestido novo, não é com a roupa nova. Deus te vê nu. E Deus me vê nu. Deus olha para você, o salmista diz que ele sonda até onde você não pode imaginar. E te conhece melhor do que você mesmo. Ele conhece as nossas fraquezas, os pontos onde nós temos fraquezas e problemas. Ele conhece a nossa estrutura, ele sabe que nós somos pó, somos falhos, pecadores. Ele sabe de tudo isso aí. O que acontece é que às vezes a gente não quer entender isso. A gente se acha tão no direito de
reclamar, de falar, de fazer, e na nossa imperfeição nós não reconhecemos a nossa imperfeição. Para que Deus trate com você, para que Deus trate comigo, é tempo de nós reconhecermos quem realmente somos. Ai de mim que vou perecendo, porque eu sou um homem de lábios impuros, habito no meio de um povo de impuros lábios, e o meu povo, e os meus olhos viram o Rei, o Senhor dos Exércitos. Aí acontece alguma coisa. Deixa eu te dizer uma coisa. Quando eu leio essa palavra, eu vejo que tem algo especial aqui. Você percebeu que a gente ora todo dia pedindo perdão para Deus? Nós pedimos perdão, pelo menos deveríamos, né? Pedir perdão para Deus todo dia pelos nossos pecados. E todo dia, eu sempre falo aqui de coisa automática, mecânica, e todo dia a gente vai na presença de Deus, ó Senhor, perdoa os meus pecados e tal. E aquilo se tornou algo mecânico. Eu não vi aqui Isaías pedindo perdão pelos pecados dele. Porque Deus não precisa só que você vá e peça perdão automaticamente ou mecanicamente pelos seus pecados. Deus quer que você reconheça no profundo da sua alma quem você é e aquilo que você tem feito que desagrada a Ele. Você não precisa ir lá, ah, Deus me perdoa, tá bom? Ai, estou perdoado. Não, você precisa entrar na presença dEle e dizer assim: Senhor, eu reconheço que eu sou pó. E eu estou só falando aqui uma coisa, mas cada um sabe onde é que precisa reconhecer a sua fraqueza. E quando nós reconhecemos a nossa fraqueza, então o milagre de Deus acontece. Porque Deus fala assim: é aí que eu queria que você chegasse. Quando ele manda Jeremias ir lá na casa do oleiro, em Jeremias 18, ele fala assim: Jeremias, desce na casa do oleiro, que eu quero falar contigo lá. E Jeremias disse que desceu e chegou lá, o oleiro estava fazendo uma das suas obras, um vaso. E conforme aquele negócio girava, que eu não lembro o nome daquilo lá, na olaria girava, e o oleiro ia fazendo o vaso, parece que o vaso deu uma entortada e quebrou nas mãos do oleiro. E o oleiro começou tudo de novo. E aí Deus fala: Jeremias, está vendo esse negócio aí? Estou vendo, Senhor. Será que eu, como Deus, não posso fazer a casa de Israel aquilo que esse oleiro fez com o vaso? Será que eu não posso quebrar a casa de Israel e reconstruir novamente? Aqui, Isaías se quebrantou na presença de Deus, reconhecendo quem ele era, o que ele era. E aí, o milagre do perdão aconteceu. Aí, o anjo voou para ele, um serafim. Serafim é anjo ardente, aquele que arde em fogo. Um anjo de fogo pegou uma brasa com uma tenaz no altar de Deus e tocou a boca dele e falou para ele: agora isto tocou os teus lábios e a tua iniquidade foi tirada e purificado o teu pecado. Ele não pediu perdão, mas Deus purificou o pecado dele por ele reconhecer quem ele era. Não adianta eu e você pedir perdão automático para Deus todo dia, se eu e você nunca reconhecermos quem Deus é. Eu orei aqui no começo e falei que o que importa não é como nós entramos aqui. O que importa é como nós vamos sair daqui. E muitas vezes eu tento trazer uma palavra de conscientização para a igreja. Porque qual é o seu nível de ansiedade para estar aqui na presença de Deus a cada domingo, ou quarta, ou na sua casa? E qual é o seu nível de ansiedade para voltar aqui domingo e louvar a Deus? Parece estranha essa pergunta. Qual é o seu nível de ansiedade com relação à palavra de Deus quando você sai daqui? O americano fala excitement. O quão ansioso, quão alegre você está com aquela palavra, que você sai daqui e o assunto que flui da sua boca é a palavra de Deus.
ou aquilo que você pensa e fala é a palavra. Ou você sai por aquela porta ali e vai falar de outras coisas, da escola de amanhã, dos amigos, ou do que você vai fazer à tarde, ou daquilo que você tem que fazer amanhã, ou começa tudo de novo, e a vida começa aquele bololô de novo, e você esquece de tudo que foi falado aqui. Isaías era assim. Ele foi profetizando e fazendo, e falando, e fazendo, e falando, e fazendo. Só que chegou um dia que ele teve um encontro verdadeiro com Deus. E ele, quando encontrou Deus, reconheceu quem ele era. E quando ele reconheceu quem ele era, um milagre aconteceu. E aí veio uma coisa importante. Quando ele reconheceu quem ele era, foi perdoado o pecado. Ele diz assim: e ouvi a voz de Deus que dizia. Para aqui um pouquinho. Quantos saem da sua casa, ou quantos em sua casa, têm orado, ou têm clamado dentro de si, ou têm pedido no seu secreto para que Deus fale contigo? Talvez você já esqueceu disso. Eu me lembro de um tempo que eu saía da minha casa com o coração queimando, e dizia assim: fala comigo, Senhor. Fala comigo, Senhor. Eu quero ouvir a sua voz hoje. Quantas vezes eu entrava na igreja e no primeiro momento de louvor e adoração, Deus começava a falar comigo. E Ele só parava de falar comigo no último amém. Quando eu falo do mecanismo de vir à igreja, irmãos, não me entendam mal. A nossa vida ocupada e a nossa vida cheia de afazeres tem feito com que nós cumpramos sempre uma obrigação religiosa. Deus não está à procura de bons religiosos. Deus está à procura de adoradores que o adorem em espírito e em verdade. Deus está à procura de pessoas que entrem ou que venham para a casa dEle com um desejo profundo de entrar na presença dEle, reconhecendo quem você e eu somos e reconhecendo quem Ele é. E quando nós reconhecemos, Ele faz um milagre na nossa vida. E quando Ele faz um milagre na nossa vida, o seu anseio, o seu desejo, a sua busca por ouvir a Deus acontece. E depois disso, ouvi a voz do Senhor que dizia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? Foi só depois que ele reconheceu quem ele era, os seus pecados foram perdoados, aí ele ouve a voz de Deus. Você sabe por quê? Porque o mesmo Isaías, lá no capítulo 59, se eu não me engano, ele diz assim: eis que as mãos do Senhor não estão encolhidas para não poder salvar, e nem os seus ouvidos agravados ou entupidos para não poder ouvir, mas os vossos pecados fazem separação entre vós e o vosso Deus. Deus continua falando, Deus quer falar, Deus quer usar, Deus quer enviar. E nós continuamos nas nossas buscas individuais por coisas. E não reconhecemos quem somos diante de Deus. Só que quando o milagre de Deus é feito na nossa vida, ele é feito por completo. Ele ouve a voz de Deus e ele atende a voz de Deus. Isso é maravilhoso, irmãos. Isso é maravilhoso. Quando nós temos o desejo profundo de servir a Deus, porque nós ouvimos a Deus e entendemos a Ele. Envia-me a mim, eis-me aqui. E aí, eu vejo um quadro atual aqui. Eu vejo um quadro atual de Deus então falando com Isaías. Vai e diz a esse povo: vós ouvis de fato e não entendeis.
Vós vedes de verdade, mas não percebeis. Eu nunca senti um peso tão forte em pregar o Evangelho, em anunciar a palavra de Deus para qualquer pessoa aí fora. E essas pessoas parece que veem, mas não entendem. Ouvem, mas não percebem. Tem olhos, mas não veem. Tem ouvidos, mas é surdo. Não ouve. Parece que estamos vivendo nos tempos de Isaías e Jeremias, em que o povo perdeu a capacidade de ouvir. E você fala assim: mas gente, eu já falei com tanta gente, eu convido tanta gente, eu falo do amor de Deus, outros nem falam mais, mas o importante é que existem pessoas anunciando. E você fala assim: como que é esse negócio? E aí vem Deus falando com Isaías: Isaías, deixa eu te falar uma coisa, vai ser tudo assolado. Vai ser tudo assolado. Eu vejo a nação de Deus aqui, irmãos. Deus não está falando do povo em geral. Deus está falando que vai sobrar pouco. É incrível, mas é verdade. Eu tomo essa palavra para os nossos dias. São poucos os remanescentes. Mas eu fico alegre, porque no versículo 13 ele fala assim: mas se ainda a décima parte desse povo ficar, a décima parte, ainda que seja um décimo desse povo, ainda que seja pouquinhos, ela tornará a ser pastada, eu vou alimentá-la. Como o carvalho e como a azinheira, que depois de se desfolharem ainda ficam firmes, assim a santa semente será a firmeza dela. Para um pouquinho aí e entenda. Quem que é a santa semente? Jesus. Ainda que nós sejamos poucos, nós estamos firmados em Jesus. Eu disse para você que eu ia falar um pouquinho da ação do Espírito Santo aqui. Eu disse para você que naquela época o Espírito Santo falava ou descia na vida de algumas pessoas. E nós temos vivido em dias tão difíceis. Mas deixa eu te falar uma coisa. Quando você abre a Bíblia em Lucas 4, você vai ver Jesus sendo cheio do Espírito Santo, ou saindo cheio do Espírito Santo e indo para o deserto. E Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão, porque ele havia sido batizado, e foi levado por Espírito ao deserto, ou pelo Espírito ao deserto. Ainda que você esteja num momento difícil, bom que você esteja sendo dirigido pelo Espírito. Porque naquela época o Espírito vinha sobre uma classe determinada de pessoas. Nos nossos dias de hoje, o Espírito habita em nós. Agora eu quero talvez ser um pouquinho mais incisivo e um pouquinho mais duro com você hoje. Porque eu falei aqui no começo: olha, o Senhor Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Amém? Nós cremos nisso, amém? Isso, todo crente gosta dessa palavra, porque afinal de contas, Ele é Jesus, Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Nós amamos essa palavra, Ele não mudou. E porque Ele não mudou, às vezes eu me preocupo, porque a palavra de Deus diz que Ele é amor, mas Ele é fogo consumidor. A palavra de Deus diz que Ele é amor, mas Ele é justo e Ele é justiça. Ontem à noite eu estava lendo Romanos e eu cheguei em Romanos 11 e comecei a ler Romanos 11 e aquilo me despertou demais. Porque Paulo está falando aos gentios e ele fala assim: olha, vocês eram jambuzeiro, que é uma árvore
leite, solta leite bravo, que não pode comer, como se fosse uma figueira brava. E vocês foram enxertados na oliveira verdadeira. Depois você lê lá em Romanos 11. Mas por quê? Os ramos da oliveira não aceitaram a oliveira. Por causa deles vocês foram enxertados. Porque João fala que ele veio para aqueles que eram seus, mas os seus não receberam. Mas todos aqueles quantos o receberam foram feitos filhos de Deus. E Paulo falando aos Romanos fala a mesma coisa. Olha, eles não quiseram Jesus. E vocês como gentios foram enxertados no tronco que é Jesus. E aí eu chego no versículo 22 e aquilo me deu um arrepio até. Que eu acho que eu já até falei há muito tempo atrás sobre isso aqui. Ele disse, observa, pois, a bondade e a severidade de Deus. Bondade, ou melhor, severidade para aqueles que não receberam, foram cortados. E bondade para vós, que foram enxertados. Mas se permanecerdes nele, porque se não permanecerdes, vós também sereis cortados. Ele diz assim, se ele não poupou nem a eles, filhos por natureza, quanto mais a vós enxertados. Isso me assusta, porque nós vivemos num tempo em que o evangelho é pregado de maneira irresponsável. E porque muitas vezes o altar não faz aquilo que deveria ser feito. O altar não fala da forma que deveria ser falado. Não ensina da forma que deveria ser ensinado. Nós levamos e vivemos um evangelho frouxo. Onde pode-se qualquer coisa, porque nós vivemos na época da graça e afinal de contas agora tudo é perdão. E eu ouço Paulo falando, observa pois a bondade e a severidade de Deus. Sabe por quê? Porque ele é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. Em Êxodo ele quis muitas vezes destruir o seu povo, porque o povo era rebelde. E Moisés clamou muitas vezes, e ele perdoou e mudou seus planos. No Velho Testamento, Jeremias lamentando, ele diz, as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque elas são novas a cada manhã. Então Deus é o mesmo, a mesma misericórdia que ele tinha lá, ele tem aqui também. Só que veja bem, isso é uma corda bamba, porque ele não mudou. E Romanos 11 e 22, abre aí, eu quero que você leia, junto comigo. Considera, pois, a bondade e a severidade de Deus. Para com os que caíram, severidade, mas para contigo a benignidade de Deus. Se permaneceres na sua benignidade, de outra maneira também tu serás cortado. Irmãos, isso aqui não é Velho Testamento, não. Deus não está falando com Moisés que vai destruir o povo rebelde, não. Aqui é Moisés falando com os gentios que haviam aceitado quem? Jesus Cristo. E Moisés tá, e Paulo está falando assim, olha, você tem que ter cuidado, porque vocês estão achando que é tudo graça, que é tudo perdão. Tenha cuidado, ele não mudou, ele é bom, mas ele continua sendo justiça. Ele é Deus de bondade, mas ele é Deus que tem uma certa severidade. E quando Deus quer julgar uma nação, quando Deus quer julgar um povo, não tem nada que segura a Deus a não ser o povo dele. Irmãos, a palavra de Deus não mudou. Nós abrimos concessões, nós aceitamos algumas coisas, nós mudamos opiniões, mudamos a forma de pensar, porque o mundo nos influencia, mas a palavra de Deus não mudou. E o Deus da palavra também não mudou. Essa semana, eu ouvi alguém dizendo assim, Deus podia ter escrito a Bíblia, colocado no envelope e mandado pelo correio. Para todo mundo. Ia ser mais fácil, né? Só que ele não quis assim. Ele personificou a palavra. Ele diz, eu vou me transformar na palavra. Eu vou descer, porque Jesus é a palavra viva. É a palavra viva. Eu vou descer e vou mostrar para eles como fazer. Para eles poderem me seguir. Deixa eu te dizer uma coisa, se você não personificar a palavra de Deus,
Se você e eu não formos imitadores de Cristo, nada do que fazemos adianta. Nada do que fazemos adianta. Essa semana eu tive a oportunidade de falar com um jovem e ele me falou do medo que ele tinha do inferno. De tudo que foi colocado na cabeça dele, que se não fizesse, não cumprisse os rituais da igreja, ele estaria em pecado, que qualquer coisa. E a igreja, a religião em si, ela prega uma série de regras para a igreja, mas não cumpre a palavra. Pode mentir, pode roubar, pode fazer o que quiser, se você cumprir o rito, está tudo certo. E ele tinha um medo enorme. E eu comecei a mostrar para ele um evangelho que é amor, mas que também é justiça. Esse evangelho aqui não destrói ou não elimina o risco de sermos condenados. Mas ele nos dá uma esperança. Romanos 8, Paulo fala: pois agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Eu vou continuar falando sobre isso. Eu vou continuar falando um pouquinho sobre a ação do Espírito Santo nas nossas vidas. Mas a questão que eu tenho para você hoje: você tem andado segundo a carne ou segundo o Espírito? Eu tenho andado segundo a carne ou segundo o Espírito? Nós temos alimentado mais a carne ou mais o Espírito? Porque cada vez que nós alimentamos mais a carne, mais dela influencia em nós. Ou mais dela aflora em nós. Pastor, eu tenho uma dificuldade enorme para orar. Eu não consigo orar 2 minutos e quando eu oro eu só tenho boca para pedir para mim mesmo. Eu quero te desafiar a tirar 5 minutos para adorar a Deus, na sua intimidade. Para que você entre no seu quarto, onde você estiver, que você feche a porta, dobre o seu joelho, deite, fique de pé, deita no chão, põe a cara no chão, faz o que você quiser. Mas que você não peça nada, que você só adore a Ele. E eu te garanto que algo novo começará a acontecer na sua vida. Nós somos egoístas até na oração. Porque você não consegue orar sem pedir que Deus te abençoe essa semana, sem pedir que Deus te guarde essa semana, sem pedir que Deus guarde os seus filhos, a sua vida. Isso não é errado, mas em primeiro lugar, nós precisamos entender quem nós somos e quem Ele é. Ai de mim, Senhor, que vou perecendo, porque eu sou homem de lábios impuros, eu habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram quem? O Rei, o Senhor dos Exércitos. Aleluia. Eu reconheço a tua grandeza, eu reconheço quem o Senhor é, e reconheço tudo que o Senhor fez e faz por mim. Essa manhã nós tivemos um momento maravilhoso aqui. Enquanto nós louvávamos a Deus, o Senhor foi falando, foi renovando, e nós chegamos no momento da oferta e não dava para tirar a oferta, porque o Espírito de Deus pairava sobre a igreja. Mas nós precisamos começar a reconhecer quem nós somos, e precisamos dar lugar ao Espírito Santo para que Ele haja em nós. Se eu e você viermos aqui de maneira mecânica, todo dia 11 horas... porque eu preciso estar na igreja 11 horas, que o culto começa às 11, só porque eu preciso vir aqui ouvir a palavra. Mas eu vou te fazer de novo a pergunta que eu sempre faço. Você veio aqui para ver quem? A irmã Débora e o irmão Tony, que estavam 1 mês no Brasil, e você está com saudade? Você veio aqui para ter um encontro com Ele, com Deus que é todo poderoso, Senhor Criador de todas as coisas? Será que quando você entra aqui, você vem preparado para ouvir a voz dEle, para alegrar-se com Ele, para adorar a Ele e para sair daqui flutuando nas asas do Espírito? Ou será que você sai daqui pior do que você entrou, porque a palavra, o pastor hoje não estava ungido e ele bateu pesado na gente? Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. A palavra dEle é inerrante, a palavra dEle não falha, ela é mais penetrante que espada alguma de 2 gumes, vai na divisão da alma e do espírito, das juntas e medulas, e é apta para discernir as intenções do coração do homem.
Essa é a palavra de Deus. E se você vier aqui todo domingo preparado para ouvir a palavra, para se alegrar na presença dEle, para ouvir a voz dEle e para adorar Ele na beleza da sua santidade, as nossas vidas serão mudadas. Sabe por que você não convida ninguém para vir na igreja? Porque talvez não tenha sido tão bom para você. Essa semana um grupo de mulheres reuniu mais de 40 mulheres para assistir um filme que o Walt Disney lançou. É bom nós termos aí esse tipo de comunhão. Mas quantas pessoas você convidou essa semana para estar aqui na igreja? Qual é o seu nível de excitement para estar aqui na igreja? E falar assim, ó, vamos lá, porque você vai ver, Deus vai mudar a sua vida. Eu me lembro de quando nós convidávamos as pessoas, eu era criança ainda, distribuindo folhetinho, e falava assim, ó, Jesus te ama, Ele tem uma obra na sua vida. Às vezes no começo com muito medo, depois já mais, um pouquinho mais velho, eu sempre dizia, Jesus tem um plano e Ele pode mudar a sua vida por completo. Se Jesus nunca mudou a sua e nunca mudou a minha, nós nunca vamos ser capazes de dizer isso. Ou se você não mostra isso lá fora, talvez você vai falar e a pessoa não vai acreditar. Mas se você tem a vida transformada, se você tem uma vida com Deus, quando você chegar em alguém, o Espírito Santo vai falar através de você. Não vai ser você dizendo Jesus te ama, porque você falar Jesus te ama, todo mundo fala. Mas quando você falar essa palavra, o Espírito Santo vai lá no fundo, porque Ele... Jesus disse que quando Ele viesse, Ele iria convencer o homem do pecado, da justiça e do juízo. É Ele quem convence e é Ele quem traz. Faça a obra de Deus, mas primeiro faça na sua vida um exame. Viva uma vida com Deus. Viva uma vida reconhecendo a cada dia quem você é e quem Ele é. E Ele vai usar você. Amém? Pai, eu te louvo. Eu te louvo, Senhor. Eu te louvo. Eu te louvo. Santo, santo é o Senhor. Bendito é o teu nome para sempre, Senhor. Obrigado porque a tua palavra não muda. O Senhor não muda. Nós mudamos, mas o Senhor não muda. O Senhor é perfeito. Meu Deus, muito obrigado pela vida de cada filho teu que aqui chegou. Senhor, obrigado pela oportunidade de nós adorarmos na Tua presença com os Teus anjos. Quantas vezes nós não reconhecemos que estamos na Tua presença? Chegamos aqui, Senhor, e fazemos só o que queremos fazer. E não reconhecemos quem Tu és. Livra-nos dos nossos ritos e rituais. E leva-nos, ó Deus, a ter um encontro contigo, como Isaías teve. Entrar no profundo da Tua presença e da Tua vontade. Ouvir a Tua voz e responder a ela. Que nós sejamos o remanescente que o Senhor espera neste lugar. E que as nossas vidas venham influenciar vidas neste lugar. Renova-nos, ó Deus, renova-nos. Faz de nós um vaso novo para ser usado e trabalhado em Suas mãos. É o que eu te peço em nome de Jesus. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja sobre todo o teu povo, hoje e sempre. Todos digam, amém. Amém.